segurada na jaca. É pesado. Se você sair comigo, eu dou um tapão no pé do ouvido desse macaco. Não, se fosse comigo, eu dou um tapão no pé do ouvido desse macaco. Nossa, tá muito chato. Eu quero ver alguma coisa interessante. Calma aí, eu acho que já começou a partida, eu tô no fim do mundo. Ah, véi, eu quero ir.